Bom dia! Um ótimo dia para você, uma ótima segunda-feira! A semana tá começando, o mês de outubro tá aí, trazendo muitas alegrias para você que tá aí do outro lado. A gente tá aqui para trazer informações, trazer divertimento, contar tudo o que aconteceu no fim de semana e preparar você para começar a semana aí muito bem informado, como é de praxe aqui no programa da comunidade, como a gente sempre faz todos os dias aqui no Agora. Sexta-feira a gente conversou aqui, você ouviu aí o Amaral explicando que tá, vai tirar uma licença, 15 dias, vai tirar umas férias, mas daqui a pouquinho tá de volta, não precisa se preocupar não, e pode continuar mandando beijo pra ele que a gente manda, viu? Porque ele assiste o programa depois pela internet. Fique esperto você aí do outro lado. São 10 horas e 59 minutos, a partir de agora a gente vai ficar uma hora e meia aí, conversando muito, com você aí do outro lado, interagindo pelos nossos telefones 3307-3951 e 3307-3952. Nosso WhatsApp também tá conectado com você, 24 horas por dia, 7 dias na semana, 981-16-3529. Tudo o que interessa você encontra aqui no programa da comunidade. E só o que interessa também você encontra no nosso Agora Impresso. Essa é a edição de número 1220 que eu vou mostrar aqui na 1 para você que está aí do outro lado ficar muito bem informado. E olha só as notícias que você que comprou o seu jornal logo cedinho, por apenas 50 centavos, já viu aí o que aconteceu, assassinado com facada no coração por 3 amigos, no Jorge Teixeira 4. Olha só, a gente traz essa notícia triste para você aí, amigos da onça, né? É isso que a gente vê aí nessa notícia, são amigos da onça. O assistente funerário Isaac Colares, de 37 anos, foi assassinado com uma facada no coração pelos amigos. Supostamente identificados por Maués, Gordo e Júnior. O crime aconteceu depois de uma briga na casa em que eles moravam. Esse é o destaque da página 6 e você também confere aí, eleição de conselheiros é cancelada. Você vai conferir hoje também aqui no programa da comunidade. São 11 horas, você não se esqueça aí que todas as informações, os jornais, nosso Jornal em Tempo, nosso Agora, você também acompanha pelo portal no www.entempo.com.br. Não dorme no ponto não e fica também antenado lá pelo nosso portal. E também você pode ouvir a nossa rádio web sob o comando de Lobinho e Emir Fadu, onde você tem todas as músicas aí para você ir para o seu trabalho, conectado naquele pacote de dados com a nossa rádio web. São 11 horas e um minutinho, estamos aqui, estamos trazendo informação para você. Cadê o Fred? Está pronto, diretor? Dá para entrar o Fred? Olha só, gente, semana do empreendedor. Presta atenção no que a gente vai trazer para você aí. 11 horas e um minutinho, você que está aí do outro lado vai acompanhar como é que está a semana do empreendedor, sabe onde? Lá onde os autônomos, que onde ocupavam aí as nossas ruas da cidade, não tinham empresa, trabalhavam na informalidade e agora eles estão trabalhando aí como microempresários. Olha só que legal! E o Fred Rocha vai passar hoje, amanhã, lá com eles, trazendo essas informações, conversando com eles e contando como é que está essa vida deles aí como empresários, microempresários. Fred, olá! Muito bom dia, Márcia. Bom dia a todos que acompanham o programa Agora. Exatamente, hoje é o dia do empreendedor. Por isso, nós viemos aqui na Galeria dos Remédios, na Miranda Leão, no centro aqui da capital. Olha só, Márcia, tem um dado muito interessante que, na verdade, ele é um tanto quanto negativo, que é o número de demissões aqui, né, no Polo Industrial de Manaus. São 15 mil demissões do ano passado para cá. E aí surge a pergunta, em tempos de crise, vale a pena montar um negócio? Como que faz para montar? Qual o setor para investir? Essas pessoas aqui, dessas lojas que você está observando nas imagens, antigamente viviam como ambulantes, trabalhavam, né, nas ruas aqui, nas calçadas da capital, e agora elas possuem uma loja bem direitinho, bem formalizada aqui na Galeria dos Remédios. Aí nós vamos conversar com essas pessoas para saber como tem sido essa experiência aqui e, como eu disse, dar dicas para você que pretende montar um negócio e que está aí com dinheiro reservado, mas não sabe como nem no que investir. Daqui a pouco nós vamos conversar com a Vanusa Reis do Sebrae e ela vai dar todas essas dicas para você. Nós vamos mostrar também os produtos, os valores, os preços que são comercializados aqui na Galeria dos Remédios, na Miranda Leão, no centro aqui da capital. Daqui a pouco eu volto com mais informações. Márcia, eu volto com você. Obrigada, Fred. Fica aí, quem tá com ele é o Sidomir, não é isso? O Sidomir tá lá e é com essas imagens aí que a gente vai para um rápido intervalo e dizendo para você que o programa da comunidade desta segunda-feira já começou e começou com tudo, hein? Não saia daí, a gente volta já.